Salve, memeiros! Tudo bem com vocês? Bom, nesse vídeo eu trouxe os melhores memes e imagens para vocês irem e se divertirem. Então já deixem seu like, peguem sua pipoca e bora pro vídeo! Eu depois de colocar fogo sem querer na minha casa. Mano, quem nunca fez isso no Minecraft, não é? Amigo, sou o impostor. Desculpa por te matar. Não se preocupa, amigo. Fiz algo pior. O quê? Confiei em você. Vou nessa, mano. Preciso dormir. Beleza, jogamos mais depois. Até a próxima, amigo. Última conexão, há 9 anos atrás. É, mano. Eu espero até hoje ele voltar. Meu cachorro cheira meu colo. Eu, beleza. Eu cheiro dele, ele. Tá tão engraçado hoje, seu filho da puta. Indianos que fazem casa de terra. Engenheiros formados, né, mano? Os cara manja. Ninguém, absolutamente ninguém. Eu inventando desculpa para não ir pra escola. Mãe, eu vomitei. Quando você descobre quem é o criminoso no Scooby-Doo antes dele ser revelado. O miserável é um gênio! Introvertidos perto de pessoas reais. Introvertidos sozinhos ou na internet. Introvertidos em contato com as próprias imaginações. Ai, que droga, não tenho nada pra usar. Essa mesmo. Oi, você é muito bonita, eu sou feio, e isso é muito estranho. Você me mandar mensagem, você deve ser fake. Eu sei o meu potencial, tchau. Mano, coitado do cara, velho. Eu, essa laranja tá docinha mesmo? Feirante, confia, pô. Mulheres comentando mudanças de visual. Cortei o cabelo, ficou linda, amiga. Homens comentando mudança de visual. Mano, tirei a barba. E olha lá, o cara não tem queixo. Instrutor, você já dirigiu alguma vez? Eu, sim. Instrutor, mesmo? Eu, confia, pô. Calvo aos 20 anos. Desempregado. Virgem. Depressão. Eu. Minha mãe, não vejo a hora de você ir embora dessa casa. Eu indo passar 3 dias fora de casa. Minha mãe. Eu, já dei todos os sinais possíveis. Por que ela não me nota? O sinal. Oi? Pessoa que dorme com o pé descoberto. Pessoa que dorme com o pé fora da cama. Economia brasileira. Pessoa que vende curso online. Jogador de fogaréu grátis. Você não pode falar nada do Free Fire. Os gráficos do Minecraft também são ruins. Minecraft. Eu te amo. Então prova. Espera. E-mail. Senha. O que é isso? São os dados da minha conta do Minecraft. Mano, não tem prova de amor melhor que essa, velho. Eu no mapa depois de matar o dragão e derrotar o Wither. Eu com 9 anos depois de misturar Toddy com Nescau. Próxima parada, cardíaca. Eu esperando a professora falar o nome da aluna nova para procurar ela no Facebook. Eu abro um pacote de bolacha. Meu irmão a 6 km de distância. Bonjour, irmão. Corta só as pontinhas, tá? Pode deixar. 5 minutos depois. Minha sobrinha, cadê o meu chinelo? Eu. Não vire a foto. Posso falar, mano. Melhor você não virar, senão você vai ficar traumatizado.
Descobri porque minha tia vai todos os dias no posto de saúde. Eita. Sogra, e como você vai sustentar minha filha? Eu? É lógico, eu vou sustentar com miojo e ovo. Melhor que isso não tem como. Quando eu falo que não lembro dos meus sonhos, é porque eles são mais ou menos assim. Obrigado, nem precisava do presente. Ah, então devolve, oxi, que eu dou pra uma pessoa que tá precisando. Opa, tô aqui no meio do vídeo pra falar pra vocês, me seguirem lá no Instagram, porque lá eu posto memes todos os dias para vocês irem e se divertirem também. E também participe do nosso servidor do Discord, porque lá também eu mando memes e converso com todo mundo que entra lá, beleza? E lá também nós fazemos minigames de vez em quando, então entra lá porque eu tenho certeza que você vai se divertir também. Então é isso, bora continuar com os memes porque tá muito insano. Se quebrar de novo, eu juro que jogo fora. Mano, parece meu chinelo, velho. O ar-condicionado perfeito não existe. O ar. Mano, agora eu quero, velho. Agora eu quero. De acordo com a NASA, esse alinhamento ocorre a cada 50 anos. Médico, você precisa beber 3 litros de água por dia. Eu às 11 horas da noite. Como eu queria estar neste calor. Só tinha um pouco de Coca-Cola. Aí eu passei soprando pros meninos acharem que era café e não pediram gole. Mano, eu não sei se esse cara é muito desumilde ou ele é um gênio, velho. Minha mãe, quer comer, meninos? Eles, não, tia, obrigado. Quando ela tava, quando ela saiu. De madrugada, qualquer barulho é suspeito. Guilherme, que barulho foi esse? Foi a minha camisa que caiu aqui, mas pelo barulho parecia algo mais pesado. É que eu tava dentro dela. Uma mãe nunca faria isso, mas agora o pai. Encontre o gato. Mano, coloca aqui nos comentários se você encontrou ou não o gato que tá escondido nessa imagem. E já aproveita e já deixa o like e se inscreve no canal, porque esse tipo de vídeo demora muito pra fazer. Então o like que vocês dão aqui nos vídeos é um incentivo pra mim continuar trazendo vídeos para vocês todos os dias aqui no canal, beleza? E já aproveita e compartilha com seus amigos que gostam de memes também, beleza? Indo minerar. Voltando porque eu esqueci as tochas. Mano, quem nunca foi minerar e esqueceu as tochas do baú? Eis que o seu cachorro morre no Minecraft. Mano, nós entra em depressão, velho. Meu amigo entra no meu mundo. Eu, esses aqui são os meus baús. Ele, nossos baús. Xiaomi testa bateria que vai de 0 a 100% em 15 minutos. Luiz Santos. O iPhone também faz isso, só que é o contrário. Imagina a guerra de soco que deve ser nessa rua, né, mano? Acho que não sobrou ninguém pra contar a história. Por favor, ensine essa moça a usar o Photoshop para empinar a bunda sem machucar o pobre cavalo. Coitado do cavalo, mano. Professora, posso beber água? 2 minutos depois. Por 1 milhão, você passaria uma noite nessa casa? Mas nem morto eu chegava perto dessa casa, você tá doido? Meu pai comeu Burger King e foi pro médico. Boa noite, Matheus. O que houve? Ele é médico. Ah, mano, aí é brincadeira, né, velho? Quando seus pais tiram a foto? Mãe, pai. Quando você tá stalkeando alguém e sem querer curte uma foto, mas tira a curtida bem rápido.
Finalmente um cofrinho adequado para guardar a minha fortuna. A pessoa: cadê minha mochila? Todo mundo que ajudou a esconder, fingindo demência. Né, mano? Quem nunca passou por isso? Eu depois de construir minha casa de terra, exausta. Dormir, estudar, arrumar o quarto e a casa. Jogar Minecraft o dia todo. Quando você acha diamante, mas se perde na caverna. Sons de caverna, jogadores iniciantes. Amanhecer no Minecraft, aranhas, sorriam rapazes, apenas sorriam. Como está a situação aí no banheiro? Eu, quem nunca fez isso quando acabou o shampoo, né? Minha mãe, bonito, né? Eu anunciando meu irmão na OLX. Eu almoçando, meu pai, adiciona um Carlão no zap pro pai aí. Minha primeira noite no Minecraft. Pessoa que perdeu a armadura de diamante na lava. Você nunca vai entender a minha dor. Pessoa que matou o cachorro sem querer. Desculpa, desculpa. Eu pego uma semente. Galinha, me dá. Bom, rapaziada, antes de terminar o vídeo, quero falar pra vocês que agora nós temos o botão Seja Membro, onde você pode ajudar o canal com no mínimo 5 reais e ter conteúdos exclusivos. Então, se você quer se destacar das pessoas, já vira membro aí, mano. Você pode ajudar demais o canal a melhorar cada dia mais. E aproveita, mano, porque logo logo eu vou estar sortindo alguns gift cards lá na área de comunidade dos membros, hein? Muito obrigado por assistir esse vídeo, e se gostaram, deixe seu like, se inscreve e ative o sininho de notificações para você não perder mais nenhum vídeo como este, postado aqui no canal todos os dias, às 1 hora da tarde. E se você quer receber um salve no próximo vídeo, comenta aqui nos comentários, hashtag salve, ou mande uma print comprovando que você compartilhou esse vídeo lá no nosso grupo do Discord. Tanto o link do meu Discord, tanto o link do meu Instagram vão estar aqui no primeiro comentário fixado deste vídeo. E se você quer que eu traga meme de algum anime que você gosta, comenta aqui nos comentários, porque eu vou ler todos os comentários que vocês mandarem e também vou estar dando um coraçãozinho pra todos, beleza? Então é isso, até o próximo vídeo, falou!